Pronto, galera. Chegou minha caçadora aqui, ó. Caçadora mais. Show, hein? Top, top de linha. Obrigado aí, ó. CO2. Vou testar ela daqui a pouquinho. Mas já conheço tudo sobre ela que eu fiquei assistindo os. Que fala dela é bom. Obrigado, viu? Obrigado, CO2. Tá em casa aqui. Thank you.